Seja muito bem-vindo. Muito boa tarde. Está tudo bem? Está tudo bem? Está ligadíssimo, não se preocupe. Okay. Aníbal, por favor, venha sentar um bocadinho para conversarmos, que é sempre muito bom conversar. Exatamente. E acima de tudo, saber um bocadinho mais sobre a carreira musical dos nossos convidados. Queremos mais uma vez dar as boas-vindas a todos os nossos telespectadores de Angola e Moçambique, que neste exato momento já se encontram sintonizados ao nosso canal, que é o 694 da ADS-TV, em companhia do programa Dá-se Bem, emitido
das 15 até bem pertinho das 17 horas, de segunda à sexta-feira. Bem, recordando mais uma vez que sexta-feira foi o nosso aniversário, daqui a bocadinho vamos poder ter e recordar então alguns momentos vividos lá fora. Foi muito bom, um ambiente muito agradável. Mas por agora temos estes dois artistas aqui sentadinhos. Quero dar as boas-vindas ao Príncipe Raro. Boa tarde e seja bem-vindo. Boa tarde. Eu queria saber um bocadinho mais sobre a história deste nome, está bem? Daqui a bocado. Aníbal Massala, mais uma vez, seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado e desejo os meus parabéns para o canal, não é? Em especial o programa. E é uma alegria estar aqui convosco. Muito obrigada. É, para nós também é uma grande honra. Bem, já sabe então que 928-392451 está à sua inteiríssima disposição para ligar e conversar connosco. Vamos falar um bocadinho sobre a vossa vida artística, a vossa carreira. Principalmente nesta fase da Covid-19, os artistas também tiveram que se reinventar e, acima de tudo, readaptar-se, porque toda a vossa rotina foi completamente mudada. Então, antes de entrar um bocadinho para o campo das músicas novas, dos projetos e tudo mais, eu vou querer saber um bocadinho mais como é que vocês têm aguentado esta fase da Covid-19 relativamente às vossas carreiras. Muito obrigado, Príncipe Raro. É dizer que nem todas as dificuldades, na verdade, são para nos destruir, não é? Claro. E o momento de pandemia provou isso para muitos de nós. Apesar de termos perdido muitas oportunidades e até mesmo pessoas, não é? Algumas delas muito próximas. Mas ainda assim, para nós estamos em vida, foi um momento de várias oportunidades. Exatamente. E acredito que a carreira como tal não parou por termos estado em confinamento, não é? Pelo menos para mim como músico, até foi um momento de escrever também algumas canções. Ok. O que demonstra que o trabalho continua. Então foi um momento também de desafio para mim. Boa. Mesmo. E nesta fase do campeonato, em que o governo já conseguiu dar a possibilidade da reabertura de alguns espetáculos, principalmente quanto ao contacto com o público, acha que foi uma boa escolha, olhando para a questão da responsabilidade cívica? Sim, acredito que sim, e de modo geral tudo aquilo que o governo foi colocando como regra, não é, para que o povo pudesse viver tranquilamente e, vamos dizer, com saúde nesse momento de dificuldade, foi praticamente assertivo, não é? E também na abertura, para todos nós, melhor ainda. E acredito que foi, sim, uma ideia muito boa terem aberto já os espaços de convívio. E para nós cristãos, principalmente as igrejas, não é, onde podemos facilmente mostrar o trabalho que fazemos. Claro que, acima de tudo, adorar a Deus, não é, com os irmãos que em conjunto temos congregado. Ok. As mesmas perguntas para si, Príncipe Raro. A pandemia mudou muita coisa. Claro. E veio mesmo para mostrar coisas que estavam ocultas, que nem a qualidade do espírito que cada um de nós temos dentro de nós. Eu costumo dizer o seguinte: tudo aquilo que nós não temos, nós não precisamos. Então, eu acredito que a pandemia, a Covid, por um lado, veio realçar as qualidades interiores. É mais nesse sentido. Ok, principalmente para os artistas. Sim. Ok. E quanto à reabertura de alguns espetáculos? Isso é bom. É bom porque nos ajuda a nós como artista, né? E foi uma decisão de sabedoria, né? Não tenho nada a dizer concernente a isso. Ok. Bem, e quanto aos vossos projetos futuros e projetos atuais? Contem-nos um bocadinho como é que tem corrido a vossa carreira. Existem alguns CDs, algumas obras discográficas que serão lançadas, participações. Contem-nos tudo o que vai acontecer daqui para frente, principalmente para os vossos fãs. Agora vamos começar consigo, Príncipe. Eu costumo dizer o seguinte: quem fala a verdade não merece castigo. Claro. Daqui para frente, vocês podem esperar de mim, tipo, músicas na rádio, mais atuação, mais qualidade nos vídeos, mais radicalismo na minha maneira de interpretar as minhas canções. Yeah. Mas existem algumas músicas novas que de repente daqui a bocadinho vão ser lançadas ou gravadas?
Já tem uma música nova, O Que Sinto, mas só que não, ainda não fiz o videoclipe, mas está prestes a sair. O Que Sinto. Mas eu sei que tu também tens uma música com o título Sete Vezes Mais. Certeza. Conta um bocadinho sobre a história do Sete Vezes Mais. É assim, Sete Vezes Mais nós podemos falar que vem no sentido de realçar, tipo, é como se fosse uma cerimônia, um culto, né? E nós sabemos muito bem que anteriormente, nos tempos remotos, os templos eram considerados igrejas, mas agora são o espírito, o corpo, é um templo do Espírito Santo. Então, Sete Vezes Mais é aquilo tudo que eu posso considerar, fiz essa música no sentido de daquelas pessoas que perderam coisas, porque é no sentido de que tem uma frase que diz a Bíblia, que é o Provérbio 6:31. Se o ladrão for apanhado a roubar, ele terá que pagar sete vezes mais. E entregará tudo aquilo que é de sua casa. Então, sete vezes mais é um sinônimo de sacrifício, é perda, revolta. É mais nesse sentido. Ok, boa. Aníbal, esteja à vontade, então, para falar sobre os seus projetos. São projetos, de certo modo, para a honra e glória de Deus, né? Como eu gosto sempre de dizer. Aliás, quando eu me vejo na música, e para quem me conhece da infância, é como se fosse um susto, porque nunca passou nas minhas ideias que um dia seria um músico profissional como agora, não é? E claro, eu estou em fase promocional, porque pretendo lançar o meu CD já no próximo ano, e estamos a lutar para que seja possível, não é? A música que eu apresentei, Ossos Secos, está já em vista ao seu videoclipe, que espero então poder ser convidado pela vossa casa para que, se calhar, em primeira mão, não é, possa fazer o lançamento cá. Acredito que em menos de 2 meses poderemos ter já o videoclipe pronto, não é? Então, as músicas também estão a ser trabalhadas em estúdio. Nesse exato momento que eu vos falo, tenho 2 novas músicas a serem já terminadas, que também a seu tempo poderá ser divulgado para o público em geral. E não, claro, os projetos como são mal, tantos... Né? Não sei se eu percebi mal quanto a questão do Ossos Secos, que fala sobre ressurreição, renascimento. Pelo menos foi essa ótica que eu tive, né? E se não for, esteja à vontade para corrigir, Aníbal. Está certa. Ezequiel 37 conta a história, não é? De Deus falando com o profeta e perguntando a ele se havia ainda a possibilidade de, olhando para um cemitério, não é? Onde só se encontram ossos, se ainda há a possibilidade de aí haver vida. E o profeta foi tão sábio ao dizer que só tu, Senhor, sabes. E Deus explica em detalhes que é possível, sim. Ele tem todo o poder para, mesmo até daquilo que é apenas osso seco, não é? Daquilo que já não tem esperança, voltar a fazer ressurgir, não é? Dar vida outra vez. E, com certeza, fazer com que esta pessoa que era desvalorizada passe a ser valorizada outra vez. Exatamente. Então, na verdade, uma história de superação, é uma história de crença, é uma história de acreditar no Senhor, de que, ainda que não haja mais possibilidade de nada, Deus é capaz para fazer dessa pessoa simples uma pessoa muito importante e que pode influenciar a vida de outros também. Ah, exatamente. Bem, Aníbal e Príncipe Raro, estejam à vontade para deixar os vossos contactos, as páginas das redes sociais e os beijinhos lá para casa também. Ok. Contatos para show é o 948... Vamos encostar um bocadinho mais o microfone. Ok. Contatos para show, 948-53-96-45. Repito, 948-53-96-45. Facebook, Príncipe Raro Kadosh, minha página oficial, 24/7. Boa, sim senhora. Aníbal, esteja à vontade. Só para dizer que a música Ossos Secos será lançada hoje nas plataformas digitais, já aproveitando agora, no, a partir das 18 horas, será o lançamento oficial. E contacto para shows é o 923-32-17-37, repito, 923-32-17-37. E a minha página no Facebook e Instagram é Aníbal Massala. Para o Instagram com underscore, Aníbal Massala. YouTube, Aníbal Massala. E Twitter, Massala 30. Sim, senhor. E beijinhos para a minha família, a minha esposa e meus filhos em particular. E a todos que me conhecem, os meus colegas que também têm me dado muita força nessa carreira. E saúdo então também a minha igreja e em particular meu pastor, que é a Zoa.